imagina nós viajando pra Bahia, né? É. Você tá fazendo um percurso diferente hoje? Não. Assim. Aqui, tanto caminho você via aqui, só nem tudo já. Passar embaixo do Rodanel, em Budas Artes. Lombada eletrônica de 40. Perigoso o cruzamento aí, mal sinalizado. Perigoso. Nossa, já ficou com a língua pra fora. Bem-vindo a Embu das Artes. Era pra ser um bumerangue. Que isso? Que barulho é esse? Viu, Davi? Se guarda a polícia, olha pra dentro do carro pra ver se tá sem cinto. Está. Nossa, na hora que eu vou fazer o bumerangue, Zé vira para trás. Avenida Elia Yazbek. Mais uma lombada eletrônica de 50. Não precisa fazer um ponto. Memorial Sakai, Centro Histórico e Feira de Arte. Minha filha entrega nessa padaria. Aí eu ando com o caminhão aqui atrás. Oh, gente, esqueci que era pra ser um bumerangue, gente. Já fiz entrega nesse cercadão. Ó, Bruna, minha Kombi.
E essa aí é de 15 lugares, tem banco até atrás. Açaí longe que tem no carro. Aqui é o centro de Embu das Artes. É, não é bem um centro. O centro tá mais em cima ainda. Pra onde você tá indo? A gente vai pro Parque do Riso? Meu filho, hoje a gente vai passar primeiro no Embu aqui, na feira. Mas aí você sabe que tem que deixar o carro no estacionamento, né? Pagar estacionamento. Sério? Dá pra deixar lá no Parque do Riso, lá e atravessar. Eita. E vir andando? Sabe onde a gente vai sair? Andando? Vai sair lá no... Na feirinha lá. Não fica longe, não? Não, pelo menos o carro já fica lá no Parque do Riso. Mais um filtrinho pra gente. Esse aqui tá cheio. E a conta de estacionamento aí é uns R$ 8, né? Ó, R$ 15. Nossa, aumentou, né? R$ 10. R$ 20 estacionamento, tu é doido. É diária. É doido, motorista. Aqui tem a feira. E à noite. Feira livre mesmo, sabe? E frutas, legumes e verduras. Cheio de estacionamento. Acelera o carro, motorista. Olha a onça. Aí, nós deixamos o carro lá no Riso e sai aqui, ó. Agora vai passar na rodoviária do Embu. É proibido estacionar na rua, o pessoal deixa o carro na rua e não dá em nada. Eu que não deixo. Mas essa obra de arte aqui não ficou bonita não, não dá nem pra ver que é Embu das Artes. O quê? Esse aqui. Não dá pra ver? Muito borrado. Achei. Já fiz entrega na São Pelas Artes. Você comprar um apartamento. Bom dia. Um papel. Nossa, mais gatinha pra dar vida. Na rodoviária ali. Virou pro terminal de ônibus. Ah, mãe, meu cabelo ficou melhor nessa cor, né? Aí nós vem andando, sai aqui, ó. E aqui nós desce essa rua aí. Hum.
Não, você andando da onde? Aí minha dona atravessa aqui, é longe. Nossa, a gente vai se queimar no sol. Bruna, você trouxe seu boné? Chegando no Parque do Riso, parece que tem evento de carro hoje aí, é. Hoje aí. Tem que pagar estacionamento também aqui. Tá pagando agora? Nossa, estaciona aqui até as 6. Aceitamos cartões, tá ótimo. Nossa, e agora? Eu tenho dinheiro, eu pago. Nossa, amor, agora tá cobrando. Ó, aqui não, né? É, também. Quanto é essa vaga? Pelo menos fica seguro, Zé. Eles estão olhando, né? Eu gostei. Paga agora ou não volta? Não, volta. Não foi embora. Ah. Minha onça, motorista. Bruna, você quer um suquinho? Quer mais seu suquinho? Até mais.